Curtir? Já? Já drenou? Veja se tá Mas drenando. estava drenando. E por que você não me disse? Já tá Mas drenando. eu já disse. Tá bom. Vai. Agora eu não entendo essa. Assim, ela... Quando ela tá drenando, você olha aqui, a água vai saindo devagarinho, entendeu? Entendeu? É isso, aí você olha aqui, a água tá saindo lá.